Amen. Abdizi, what's up? Okay. Melhor tirar as lágrimas, porque um gajo no Maia no stu. Mystic, já virei legend out of the blue. E sempre serei um rei nas barras, nem um lion no zoo. Cool shit only, eu devo ter um stylist no cu. No homo though. E não te achas melhor rapista só porque tens mais combo ou seguidores do Insta. Liga, mas é o meu mic se o assunto são tempos que vais ver hermoso no mapa, style sou meteorologista. Porque a cada 16 eu justifico o reinado. Se discordas, you must be smoking porque é um fato. Greatest of all time, gold, está comprovado. Sou chicos, atrapalham-se com as letras, por isso chamam-me gato. E a new school sabe quantos deles eu procriei. O mais quente do game, guarda-redes no ok. E eu e Abdiel no mesmo som. Procura no Google a foto do Ali-Oop, the way the Lebron hit.